Eu só quero saber como alguém pode ser capaz de identificar o seu potencial ou talento próprio e em que focar. Atualmente, nesta sociedade, especialmente na Índia de baixo, mas eu acho que, particularmente no sul da Índia, desde a infância, a situação dos pais, na maioria das casas, existem exceções, mas na maioria das casas, a situação dos pais e a situação social são tais que as pessoas estão constantemente fazendo o filho pensar em termos de que tipo de atividade o faria sobreviver melhor, que tipo de atividade lhe traria um bom emprego, que tipo de atividade lhe traria um bom dinheiro. Eles estão apenas pensando nestes termos. Quando você orienta uma criança assim, desde pequeno, qualquer que seja o talento inato que ele tenha, talvez haja um Picasso na sua casa. Mas agora você o transforma num médico. Você sabe? Ele apenas vai borrar as pessoas com sangue. simplesmente, porque desde a infância nunca lhe foi permitido pensar além da sobrevivência. Se você está realmente interessado, se você tem filhos, é muito importante permitir que eles apenas se desenvolvam. Não tenha pressa de que eles encontrem um emprego, que façam alguma coisa. Veja, não é necessário todo mundo quando tem 25 anos tem que ter um emprego, tem que estar indo em frente, tem que ser casado, tem que ter filhos. Não é necessário Pessoas diferentes amadurecerão em momentos diferentes, se elas encontrarem um emprego no momento certo, se necessário, se elas se casarem no momento certo ou se forem além disso, de qualquer maneira, de acordo com as suas tendências naturais. Elas definitivamente evoluirão para se tornarem seres humanos mais completos. Você pode se tornar um engenheiro ou um médico ou o que for, mas ser um ser humano bastante perturbado que não encontra expressão para nada dentro de si mesmo. Não, talvez você pudesse ser um bom carpinteiro, mas agora você é um médico. Você pode imaginar nossa aflição. E. não há nada de errado em ser um bom carpinteiro. Você pode se tornar um grande carpinteiro, não é? Mas tal opção simplesmente não existe. Você tem que se tornar um médico. Se você não conseguir, você tem que se tornar engenheiro. Agora, é claro, de software. É assim que eles fazem, não é? Tentam ir para a faculdade de medicina. Não conseguem? Faculdade de engenharia. Onde está a relação? Se você não consegue um lugar na faculdade de medicina, vá para a faculdade de ayurveda, de veterinária, ou pelo menos se torne um curandeiro. Mas se você não se torna um médico, você pula para engenharia. Qual é o sentido? Isso significa que você só está interessado em provar algo para alguém. Você não está interessado em tornar a sua vida bonita, não é? Qual é o trabalho mais bem pago? Se deveriam estar fazendo outra coisa? É isso que eu estou dizendo: sobrevivência, apenas sobrevivência. Veja. Todo ser humano tem inteligência e forças necessárias para sobreviver no mundo. Talvez não como uma outra pessoa, mas da sua própria maneira. Mas se ele está fazendo algo que lhe interessa, se ele está criando algo que ele gosta de forma natural, então, se ele faz isso nessa escala ou naquela escala, de qualquer maneira ele será feliz. Sim. Agora, você está fazendo algo para o qual você não tem tendência natural, simplesmente porque socialmente você foi orientado para essa direção. Agora há uma sensação de frustração em relação ao trabalho que você está fazendo. Você continua, claro, porque você investiu 5, 10 anos na sua educação, então você não pode voltar atrás. Você continua se forçando, não é? É desnecessário orientar a sociedade dessa maneira. Agora, a cada 10 anos, a sociedade está mudando de ideia sobre qual é a melhor educação. Agora existem muitos médicos, ninguém os quer em nenhum lugar. Sim? Agora as pessoas estão pensando em outra coisa, eles pensam software, software. Metade das pessoas foram mandadas de volta de outros países. Agora eles estão desesperadamente buscando qual é o caminho. Eu sei que a sobrevivência é importante. Com a nossa superpopulação e a concorrência que temos aqui, a sobrevivência é importante. Mas ainda assim, deixando pelo menos 50% de sua vida em aberto, para ver o que você poderia fazer. É uma coisa boa de se fazer para os filhos, porque eles vão ter vidas mais completas. Eu sei que muitas pessoas podem não ter os meios para fazer isso. Há muitas dificuldades. Não é tão fácil como se diz. Todos esses problemas estão aí. Mas ainda vale a pena fazer um esforço para criar uma próxima geração que seja um pouco mais harmoniosa consigo mesma, não é? Qualquer que seja o esforço exigido, ainda vale a pena, não é? For more on Sadhguru, visit www.ishafoundation.org.